painel das metas nacionais é uma ferramenta criada para auxiliar as varas e unidades judiciais a acompanharem seu desempenho em cada uma das metas nacionais do Conselho Nacional de Justiça, além das metas da Justiça Federal para 2021. Construído por meio do software Power BI da Microsoft, a plataforma promove transparência e permite que o usuário navegue pelos dados de cada uma das varas da terceira região. O painel é aberto ao público e, para ter acesso, basta entrar no site do TRF3 e procurar, em Informações e Serviços, o botão Estatística. Na página do setor, clique no primeiro link. Dentro do painel, é possível navegar por qualquer uma das metas. Ao escolher uma delas, o usuário acessa relatórios filtrados por primeira instância, tribunal e juizados especiais federais. Um pouco mais abaixo, é possível filtrar por estado, subseção e até por vara. No fim da página estão os gráficos de desempenho. O painel mostra os resultados de cada unidade em 2019 e 2020. Além disso, a página apresenta links diretos para os glossários do Conselho Nacional de Justiça e Conselho da Justiça Federal, assim como informativos com as principais atualizações do sistema. Lembre-se de acessar frequentemente o painel. O acompanhamento é essencial para uma boa gestão do acervo da unidade judiciária.